Vai. Vai por uma hora de GTA. Toma! Você ficar esperto aí, ó. Você acha que eu não sei, não, né? Você acha que eu não precinto, não, né? Oba, tô precisando de alguma coisa aí? Vocês estão precisando de alguma coisa? Desmanchei esse carro aí. Opa, qual? Essa Mercedes aqui? Essa Mercedes aí. Opa, beleza? Tá, opa, beleza? Tá, eu acho que não, eu acho que não vai dar pra desmanchar, porque tem que ter dentro do carro. Tá, não dá. Da última vez eu não consegui, mas deixa eu tentar. Coloca lá. Eu sou do desmanche, Eles vão perder cliente. Qualquer cliente que entrar aqui, eu vou cacepar na bala. Toma! Pera aí. Alguma coisa vai acontecer aqui dentro desse motoclube, cara, porque... Vai. Um já foi. O cara me matou, véi. Cadê ele me segurando? Vai. Vem, trouxa. Ô, Zé, vai, vem matar eu. Oi, vou matar ele que ele tá armado aí, ó, trouxa, aí, ó. Vai, seus trouxa. Eu só tô aqui no escuto, ó. Cara, ainda bem que o ADM tava ali, porque eu ia morrer. Deixa eu caçapei todo mundo. Tá aqui atrás. Nossa, se ficasse vermelhinho ele ia levar. Toma. Vai, você não quer desmanchar meu carro? Já falei pra não desmanchar a porra do meu carro, filha da puta. Já tive que pagar mais de 1 milhão. Eu vou vir aqui todo dia te matar. Escuta o que eu tô falando. Eu vou vir todo dia aqui matar todo mundo que tiver aqui. Todo dia eu vou vir aqui porque vocês desmancharam minha moto. Você pode ter certeza, eu vou bater meu ponto aqui todo dia. Eu não vou te falar o horário, mas todo dia eu vou estar aqui. Você pode ter certeza absoluta, absoluta de que eu vou vir aqui. Todo dia tá marcado. Vou vir aqui e vou matar todo mundo, mesmo que eu morra. Puta que pariu, como é que eu vou sair daqui, velho? Qual foi aqui, seu local? Quer sair de L? Você tem... Ô, Paulo, vem cá me ajudar, Paulo. Vem cá, Paulo, vem me ajudar. Mais um. Toma. Meu Deus. Nossa, aquele ali foi de base, cara. Eu nem sei quantas kills já foi, cara. Mas já foi. Aonde você tá, Paulo? Vamos. Meu Deus, você tá de helicóptero? Sou eu. Eu tô vendo, querendo me atropelar. Ah, tá, não mata não. Desce aqui, Paulo. Vamos subir, sobe. Pousa aqui, Paulo. Meu Deus, o Paulo é muito burro. Aqui, Paulo. Tá, beleza. Vem. Rápido. Bora. Meu Brasil, olha o que eu fiz ali, cara. Meu Deus, bora. Cara. Pra onde? Não sei. A gente precisa de um carro. Deixa aquele lá. Bora pegar o carro. Ô, Lucas! Ah! Vou ver essa moto aqui pra mim roubar, tá bom? Peguei ela. Ah, obrigado. Chega aí, Paulo. Deixa o helicóptero pra eles. Meu Deus! Heróis! Eu não me garanto o que aconteceu com eles, que esse helicóptero do hospital. Mas fizeram a boa, muito obrigado. Que fofos. Não, vamos levar eles. Levar eles pra. É, os caras. Mas como que a gente vai levar eles? Pegar carro 4 portas. Crianças, vem pra garagem! 150 mil pra liberar a porra do Monza? Você é louco? Meu Deus, cara. Ó, a treta ali na frente. Ó, o Golf, eu tô precisando de 150 mil, cara. Você tem 150 mil aí? Não tenho. Tá aqui, me pariu. Vou voltar. Quem é que tá brigando? Quem é?
tio, quem o cara é? Tá atrás de aqui, hein? Eu não tô nem aí, pode mandar vir, vem comigo. Onde que eles estão? Onde que tá? Pode mandar vir. Onde que tá? Vamos de Eric. Tô indo agora. Tudo. Vamos lá, tão esperando a gente lá no motoclube. No motoclube? Tá. É, agora eles vão sentir a potência. Bora. Eu tô armado, entra aí. Gente, eu posso ir seguindo vocês? Pode, cara, você vai ser o kamikaze. Pega o L e se joga lá no motoclube inteiro, cara. Cara, tem que ser. Quem é que vai fazer esse kamikaze? Ele precisa de um kamikaze. Eu vou sim. Tá, vai lá. Ah, não! Maluco! Você é louco! Servidor, calma. Tá. Pera aí, eu vou pegar. Pera, eu vou retirar meu helicóptero. Porra, alguém tem 50 mil aí, cara, pra me emprestar? Cuidado. Olha, pode pegar pra você. Pega esse helicóptero. Bora, cadê o golfe? Cadê o golfe? Vamos no golfe, ali precisa de um helicóptero. Vai no Tesla, Gilson. É um presente. Vou nessa aqui, vai, entra aí, bora. Alô? Ô, mano. Ah. O cara falou que vai pegar o preço. Tá bom, falou que vai pegar nós, vamos lá. Ninguém. Toma, já foi um. Boa. Caceta o carro. Cara, vocês não conseguiram matar esse cara com quatro armas. Não, esse é nosso, esse é nosso. Bora atrás dele. Ué, cadê ele? Esse aqui? Não. Nossa, o cara fugiu com aquele carro? Foi embora, é. Fala! Polícia. Bora, cadê você? Bora! Pô, mãe, você me matou, caralho. Os caras que deram. Não querem briga com você não, mano. Ué, então por que você tava lá perto então, se eu que te matei, cara? Você tá falando coisa errada. Tá escondido, caralho. Ah, tá. Você é louco, ele ligou lá do céu. Esse carro. Não é esse aí não, mano. Aqui, não é esse aí. É sim. Aí. Pode aplicar? Não consigo aplicar, não. Apliquei, sei, não bora. Sei. Matei. Tô falando, filho. Motoclube hoje não entra. Motoclube não vai entrar hoje. Tá tendo uma zona de conflito ali, eu vou nessa zona. Tranquilo, velho. Nossa, tipo cara, assim, que assim, perigo, Mike. Tá, beleza. Calma, que tem um cara ali, vocês viram? Nossa, tipo cara, assim, que perigo, Mike. Sai, tem um cara ali. É tática. Tem cara ali na frente, vem cá, tá todo mundo aqui. Ó, o cara aqui em cima. Vai. Calma, tem um cara aqui em cima. Calma. Oxe, o que é esse cara aqui? Nossa, grade não dá. Ih, agora a gente já falou, a gente já spotou. Bora. Nossa, tem muito lá. Não, tem mais deles e de outros. Tá ali, ó. Agachado. Vai, ô desgraça. Não bate, não. Nossa, tem muito, cara. Puta que pariu, esse cara aqui tá coisado, cara. Cuidado, não foi matar. Vem pra cá. Nossa, tomou. Quem foi o desgraçado que deu TK em mim? Sobe. Vai, sobe. Tá lotado ali na frente, cara. Chegou mais. Toma. Ai, meu Deus do céu. Nossa, levou só um. Tá tomando da ponte. Ó, da ponte. Foca a ponte. Matou. Matei. Boa. Eu levei um posto. Só se pode. Bora. Entra aí. Deixa o pau, leva o Tesla. Pronto, aí, ó. Pronto, dominamos a área. Cadê o motoclube? Ô, motoclube, vamos pro motoclube. Motoclube. Líder da Favela 9 tá em live? Quem é o líder da Favela 9? Vamos tentar desenrolar com a Favela 9, não é pra matar. Opa, beleza, amigão? Tá tudo bem, parceiro? Rapaz, vocês ficam entrando assim, vocês não olham. Não, fica tranquilo. Aqui é o quê? Aqui, o que vocês fazem aqui na parada? Aqui que eles trabalham. Eita. Como assim não sabe o que trabalha? Nosso trabalho aqui, cara? É, ficou pegado. Cara, você não tá aqui, você não tá armado, você tá de máscara. Você quer que fale o quê? Que você trabalha? Vai falar que você é flanela. Você não é camelô e tá vendendo coisa de PlayStation aqui, não, né? Essa só pode ser, não é possível. Você trabalha com o quê? Nada, não. E essa arminha aí nessa sua perninha? É, e aí? Essa granada de fumaça. Você trabalha com o quê? Explica pra nós, cara. Lança o papo pra nós aqui. Nós é ladrão, pô. Nós também gostamos de coisa errada. Cara, não pode ficar entrando, é regras que tem. Mas eu sou morador. É. Ah, bom. Você trabalha aqui? O que você faz aqui? Você é jovem aprendiz? Essa roupa eu vi mais cedo, mano. Eles chegaram correndo que me atropelaram aí, rapaz. Chegaram pra puxar arma aí pra mim. Não fala isso, que esse cara aqui não faz isso, cara. Bom, é uma calça de moletom bem comum, né, cara? É bem normal. Roupa, eu acho que você não poderia generalizar por causa da roupa, até porque você tá com uma camisa da Dinamarca, tropa da Dinamarca, e eu sei lá o que é tropa da Dinamarca, né? Meu Deus! Ah, mano, olha isso aí, não. Jesus, pelo amor de Deus, sou teu fã, cara. Faz isso comigo. Eu não fiz nada, cara. Eu não fiz nada, eu tô quieto na minha. É, vocês não chegaram atirando em nós. Vambora, pessoal. Eu pensei que ele ia atirar em nós. Vambora. Parabéns aí, é nóis, hein? Graças.
Vamos. Vai na garagem aí, vai nessa garagem. Tem helicóptero aqui. Helicóptero. Meu, cara, eu tô falando, cara. Os caras pegaram. Ah. Os caras tão usando. Pede pra eles pegar um semi-metralhador. Será que eles pegam? Eles estão pegando um insurgente? Um helicóptero ou um carro? Eu vou pedir um insurgente. Insurgente 3. Pode descer, desce. Opa, lança um insurgente pra nós, insurgente. Não é. Meu Deus, ele estourou mesmo. Esse é melhor. Deixa eu ver esse aqui. Deixa eu ver. Entra lá, Paulo. Consegue dar tune? Pera aí, deixa eu entrar. Ó, dá licença. Deixa eu ir. Calma, onde que ele tá? Sai na frente. Vamos pra favela. Tá. Bora. Espera. Esse daí lançou um tantão, cara, de uma vez. É sério? Vai. Tá, a gente vai nadar da barragem? Vai nadar da barragem. Vamos entrar aqui na barragem. Da frente do motoclube. Primeiro passa na frente do motoclube. Vai pra lá, maluco. Calma, vamos. Aí, agora é a vingança do motoclube, olha lá. Primeiramente, nossa. eu não quero... Médico já é imprestável, né? Cuidado pra não atirar na gente aí, maluco. É, não consegui fazer o da Turquia, não consegui fazer o da Turquia. Mas eu sacramentei lá, Vamos entrar. Já entra nessa aqui, já embica nessa aqui, foda-se, vambora. Bora, já mata. Vai lá. Pode ir. Matou, já foi. Essa moto não fechado, dá. Não dá pra destrancar, não dá. Delegacia, vamos pra delegacia. Boa! Vamos pegar carro, vamos pra outra. Toma! Essa daqui é daqui, ó! Não, pera aí, ela chamou no rádio os caras, chamou os caras. Cara, me essa daqui chupa, chamou cara, que você ganha mais. Vamos dominar toda a favela? Uma já foi, vamos pra Turquia agora. Eu preciso de carro, precisamos de carro. Pera aí, essa é minha moto. Deixa eu e o Paulo, Calma aí, deixa eu e o Paulo na moto. Vamos lá. Maluco! Caramba, toma! Caramba, tomou só uma, levou-lhe. Vambora. Faliu. Ô, helicóptero. E aí, como é que tá? Suave, manda o papo aí. Você é daqui? Sou sim. Coisa boa, queremos comprar a arma. Até tenho, mas tem que buscar em outro lugar. Quase. Você não atirou nele também, né, Paulo? Atira, quebra o helicóptero. Não conta mais. Ah, mas esse helicóptero, ele vai ter que voltar. Vamos ficar de tocaia. Não vai dar pra ficar de tocaia. Entra aqui. Já dominamos esse aqui, Não tem muito o que fazer. É os amigões aí. Matou da esquerda, vamos matar da direita agora. Não. Vai, Paulo, mata ele, Paulo! É tua, Paulo. Toma! Pô, Paulo, caralho! Vambora. A Turquia é a favela 3, a gente acabou de ir lá. Eita porra, olha o ET aí, ó. Ô, Gilson. Eu. Mano, evita invadir favela, parça. Você sabe disso, tio. Toda vez eu brigo com você pelo mesmo bagulho, mano. Pô, eu tô falando. Ele é suporte? Ele é o quê? Sei lá o que ele é, cara. Uma baninha. Pelo amor de Deus, quer vir me dar ordem pra mim, cara? Se liga, maluco. Oi, gente. Deixa eu perguntar uma coisinha pra vocês. Vocês têm algum tipo de comida aí? Não, o Tofama ele vende, ó. Só você ir reto, é lá no final do pia. Certo, muito obrigado. O cassino, você acha que tá aberto? O cassino fica aberto 24 horas. 24 horas? Alguém poderia dar uma caroninha pra mim? A gente agora tá trocando uma ideia aqui. A gente não vai sair daqui agora, não. Se quiser, eu posso marcar no mapa pra você. Carro. Se quiser, eu faço chamada pro táxi, pra senhora. Eu quero. Toma! Toma o chamado pro táxi aí, ó. Vem cá, cara. Bora, que você não vai fugir, não. Eu vou te mostrar o chamado do táxi aí que você vai fazer. Ei, amor, vem cá! Amor, por favor, volte, amor! Ai, meu Deus, o meu amor. Tá, beleza. Moço, pelo amor de Deus, eu não sei o que fazer, vem cá. Não é por nada, não. É que o cara ali, ele tinha me xingado e eu não sei o que fazer. Eu... Chama a polícia. Olha como ele tá, ele passou um rádio, ele tinha passado o rádio pra uns caras e eu tô ficando com medo agora do que ele pode fazer comigo. Então sai daqui, mais rápido possível. Meu Deus do céu, e agora? Mão na cabeça, pô. Ah, ó a mão na cabeça aí, ó, pro C aí, ó. Ó a mão na cabeça pro C aí, ó. Vai. Pega, tira. Ó, tu vê na moral, hein. Caralho, mas que buceta, hein, cara. Caralho. Ele morreu também.
Tá, beleza, voltei pro hospital, boa. Oi, gatinho. Que vontade que eu tô de dar uma lambida nesse teu pintão. Que onda é essa, mano? É, eu adoro chupar peru. Eu quero pegar e esfolar a cabecinha. Vou dar uma chupada que nem o mamo na mamadeira. Eu adoro, mas eu quero que saia o leite puro. Não é nem leite ninho. É que assim, irmão, eu adoro dar uma mamada, tá ligado? Visão, então, a gente consegue desenrolar o namoro aí. Qual é o teu nome aí na função aí, pra eu saber qual é a tua graça aí, só pra eu entender. É, Zeca, e o seu? O meu é Virgínia Fonseca, meu lindo, meu maravilhoso. Eu gosto de cuidar de velho, sabe? Você sabia que eu nunca acusei? Pô, irmão, seria da hora, tá ligado? Dar uma acusada. Que doideira, né, cara? Doideira, Vou até deitar do seu ladinho. Fica à vontade. Da hora, cabe dois aqui. Eu fico felizão, tá ligado? A gente juntinho aqui, entendeu? Pra falar aqui no seu ouvidinho. Tá ligado? Porque assim, mano, deixa eu falar uma paradinha pra você. Mas assim, ó, vou te falar uma coisa. Não fica gamadão, não, entendeu? Você tem que primeiro me levar pra sair, entendeu? Me levar pra jantar, tá ligado? Na procedência, entendeu? É porque assim, eu sou uma pessoa muito empática, né? Tá melhorando aí, amigão? Já tô quase bom. Aí, já volto. Oi, amiga! Me conta do babado! Como foi terminar com o Alfredo? Caramba, eu adorava o Alfredo, sabia? Pô, por que que você foi terminar com ele? Mó nome de papagaio, né? Amiga, deixa eu falar. Eu tava com um absorvente enfiado no meu cu. Quando eu fui fazer o primeiro anal, ele acabou com a piroca ceifática, machucando, né, o meu toba. Posso trocar ele e colocar diretamente um bolo de papel higiênico? Ô moça, tô falando aqui. Ô moça, presta atenção. Meu cu tá saindo sangue. O que que eu posso fazer na parada? É, eu fui fazer um bem bom com um boy. O que aconteceu foi o seguinte: ele pediu pra adentrar a minha caverna, sabe? Ele entrou, mas ele entrou com tanta força que abriu e começou a sangrar. Eu posso estar usando um absorvente ou eu tenho que usar, tipo, um rolo de papel higiênico dentro do meu cu? Utilizar, na verdade, a fralda, né? Fralda geriátrica eu tenho que usar? Uma medicação também, né? Ai, medicação qual? Analgésicos, pra dor. Pirocol? Não, analgésico. Bucetol? Trabalha com... Não. Pô, a gente não trabalha com... Ah, pro... analgésico, faz sentido. Pro anal, né? Pô, moça, aí você me complica, sabe? Fiquei bem cucada, né? Com o tamanho da cabeça. A biga vai ser nem sabe do bofe. Não precisa me contar não, moça. Amiga, ele era gato. Ele parecia o Firisp Prior. Parecia o Vitor Clay, ele começava a cantar. Entendi. Chegou bem no meu vidinho e falou assim, ó. Você é minha. Eu falei, ai, eu sou sua. Ele, você é minha. Ai, eu sou sua. Você é minha. Eu falei, ai. Ele pegando no meu pescoço, dando tapa na minha cara. E ele pegou um taco de beijo e deu nas minhas costelas. Pô, mas de coração, valeu aí na situação aí. Qualquer coisa que precisar aí, Virgínia Fonseca, beleza? Tá bom, Virgínia. Tchau, miga! É desses que tem um pirocão. Ai, que gato! Oiê, qual é seu nome, meu gatinho? Meu nome é James Bosta. Uhul! James Bosta! O que você faz parado por aqui? Tô esperando aqui uma... Cara, eu quero que você me algeme agora. Oi, essa espingarda aí no meio da perna, amigão. Hoje eu vou fazer você ter a melhor noite da sua vida. A gente primeiro vai sair, entendeu? Depois a gente vai dar uns beijos que eu te quero, tá ligado? Falar assim, pô, mano, da horinha, curtir. Pirocão aí, ceifática com essas pinhas, esse pistolão aí no meio da perna. Quero ver se é um revólver, se é um R8. Quero saber qual que é a situação, entendeu? Mas assim, eu tô super feliz que a gente se encontrou. E aí, tu curte uma parada dessa aqui? Tu curte? Eu pegando no pau e descendo. Tu curte? Tu não curte um mulherão desse aqui, você não curte, não? Tu não curte? Ó, toma, tapa. Quer dar tapa na minha bunda? Ai, mas vou falar, doutor, você pode chamar um táxi pra mim? Também. Eu tô precisando ir pra putifaria. Ai, doutor, me fala onde tem putaria. Eu também não sei. Ai, eu quero saber que hoje eu tô doida pra dar a bunda. Ui, eu adoro táxi. Você quer ir comigo no banco de trás? Pô, pelado. Pelado. Dei tudo o carro. É, ó, mandei aqui, tá? Mandou? Mandei. Da hora. Doutor. Tu tem step brother? Não. Tu tem brother? Não. Step sister? Não. Sister? Oi, policiais! Opa! Quem aí vai comer minha bunda hoje? Pô, gente, eu tô morrendo de fome, na moral. Pô, você quer uma comida aí, amigão? Eu tenho aqui. Não, obrigado. Ai, tudo bem então, meu garanhão. Fechou o carro? Boa. Ei, táxi! Boa tarde.
Boa tarde. Tudo bom? Na verdade, garanhão, eu quero comprar um celular. Deixa eu ver. Ai, sabe, eu sou... Aqui, vamos nesse aqui. Eu fui no ginecologista porque um cara fudeu tanto a minha bunda que sangrou. Meu Deus. Ele enfiou todo o líquido espesso e açucarado dele no meu ânus. É, eu adorei. Tu tem interesse aí na parada? Não, eu tenho um relacionamento, sabe? Ah, que bom, curta três. Ai! Ah, meu Deus, meu pneu. Peraí que eu vou lá comprar. Celular. Ah, para na Munation também. Para na Munation, importante aqui, ó. É muito diferente. É muita aventura, né, Piccolo? Eu vou te chamar de Piccolo, você tem cara de Piccolo. É, parece que fez Dragon Ball. Deixa eu invocar sua esfera. Vamos no cassino. Aí, maravilha, chegamos. Graças a Deus, finalmente. Quanto que deu aí a passagem aí? É, 900. Eu vou matar alguém que tá no cassino. Pera. Quantas fichas deixa eu trocar? Você tem 40 mil ficha? Caralho, você tem 40 mil ficha? Ixi, é hoje que a gente vai ficar milionário. Ah, só tem isso. Não entendi. Ganhei? Ah, que bosta. Ganhou uma facada! Nossa, tá de sacanagem. Toma! Ô, amigão! Sem querer, não. Ah, tá. Vamos fugir, calma. Vamos ver se ela tem carro. Ah, provavelmente ela deve ter carro. Eu vou pegar o carro e vou subir aquele morro que os caras me matou, lembra? Lembra que os caras me matou naquele morro? Hoje vai ser a vingança, eu vou ir lá matar os caras. Puta, mano, pior que não tem nem... Os caras não aceitam do táxi. Preciso de um táxi. Vamos ver. Seu chamado foi atendido. Ah, amém, né? Aqui! Chamou ali em cima e veio descendo? Eu que pedi isso. Ai, coincidência lá de novo. Opa, coisa boa. É o destino. Por que você tá querendo dar uma chupada na minha periquita? Pode continuar, eu vou marcar aqui pra onde que é pra ir. Você conhece o Isaac Newton? Eu já ouvi falar muito. Não cheguei a conhecer não, porque a gente é de épocas diferentes. E você é de qual? Peraí. 897. Ah, você nasceu em 1897? Você tem 100 anos, é? Se eu tirar o óculos aqui, você vai perceber que eu não sou dessa época. Já dá pra ver mesmo o fedor de enzima que tá tendo aqui. Que mesmo. Quanto que deu? 300? Eu vou te dar mais. Toma aí 30 mil aí. Obrigado. Opa, brigadão. Tchau, vampiro. Ah, não tem ninguém na favela hoje? Vamos em outra favela. Vambora. Eu não sei onde que é as outras favelas, tá ligado? Onde que é as outras favelas aqui? Atrapalhação? Tá, vou atrapalhar. She all about the cloud, real imposter, lost her. She slid up in my DM, then I sauced her. Oops, boss up, ain't nobody like me, so don't act like Pera aí. Agora lá na polícia. Bom dia. Amigos, ADMs. Ah, não tem o que fazer, vamos esperar o Ban vir, né? Se ele aparecer aqui, eu dou uma facada nele. E vai ser só... T! Virgínia durou um tempinho. Como que eu vou descer daqui? ADM me puxou aqui. Tem como me devolver, tem como me colocar lá embaixo. Com pressa, tá? Eu vou chamar um táxi. Preciso de um táxi. É onda pra sair daqui. Caralho, eu tive uma ideia. Calma, ó. Uma facada!
Caralho, mas que buceta, hein, cara? Tudo... Calma, ó. Pera aí, tem gente me ligando. Alô? Oi, fala, Paulo. Onde você tá, Paulinho? Onde você tá? Eu tô na mecânica, tô trabalhando. Eu preciso falar com você aí, Edu. Onde você tá? Pera aí que eu vou aí. Tá, beleza, vem cá. Opa. Opa. Oi, Paulo. Oi. Oi, meu perverso. Eu virei. Eu virei, peraí. É, funcionário, atende ali a polícia ali. Primeiro eu desejo uma boa tarde pros policiais aí, viu? O trabalho de vocês é impecável. Eu amo os policiais. Você gosta dos policiais também? Ah, eu amo, eu sou amante deles. Você é seu irmão? Sou um primo. É, a gente é primo aí. Inclusive, eu vim aqui conversar um trem com você. Já posso te falar? Claro, vem aqui, vamos na minha sala. Ah, deixa esses policiais medíocres. Eles vão ter o que é deles ainda pra me prender ainda. Eu tenho uma confusão aqui na mecânica aqui, cara. Como assim? Eu vou te explicar. Cara, resume pra mim o que, que aconteceu. Eu tô com medo agora, tô ficando com medo, vou ficar bem sincero. A situação é o seguinte, eu arrumei um problema com os bandidos aqui na cidade, e esses bandidos é da favela lá de cima. A favela perto da energia eólica. Sabe qual é? Certo. Ó. E aí eles me sequestraram e eu enrolei eles na conversa. Só que aí eu fiz um trato com eles. Eu ia fazer um trabalho pra eles. E o trabalho que eles me passaram era te matar. Por que que eles querem me matar, cara? Desvide, não, aqui dentro não, aqui dentro não. tô brincando. Eu já tô rendido, né? Tem muito o que eu fazer. Não, eu quero te contar pra saber por que os caras querem te matar, cara. O cara lá da favela de cima. Porque eu não lembro muito bem, mas eu acho que eu exterminei eles. Ah, então tá... Ah, só tô resumindo aqui. E eu tinha uma confusão aqui na mecânica também. Ô, mecânico, você tá de boa comigo agora, cara? É o que? Era confusão com ele aí? Foi você que eu dei a facada ou não? Foi não. É que eu dei uma facada nos mecânicos aqui. Não, fica tranquilo. Ninguém vai tocar a mão em você, não. Eu, como gerente da mecânica aqui, né? Porta, braço, direito. Aí, estagiário. Chama aí, estagiário. Como assim, estagiário? Mas assim, eu vou... Quem que é estagiário aí, que você tá falando? Você tá falando aí, né? Meu Deus! Oh! Não, para! Não mata, não, parou! Calma. É brincadeira. Peraí, cara. Peraí, eu vou embora daqui. O cara da favela de lá de cima não gosta dos mecânicos. E eles querem pegar uns mecânicos. Exclusivamente também o Gil. O que é que você quer... isso, Gil. Só vim aqui te contar. Tô achando que você tá meio fofo. Cara, eu vou falar pra você, cara. Se tu matava esses caras aí. Mas é lógico que eu vou matar eles. Mas assim, eu só tenho um machado. Eu vou no machado mesmo. Eu só preciso de uma algema. Porque a gente algema e caceta eles na pancada lá. Não tem problema nenhum, não. Vou te ensinar um bagulho. Tu tem um machado, né? Tenho. Precisa de nada mais que um machado. Você vai chegar no cara, vai rodar. Ele puxou o fuzil, tu gruda nele. O fuzil dele vai ficar na cara dele. Tu faz isso aqui. Ele tá no chão, você puxou o machado, é uma só na cabeça. Eu também quero saber. Toma. Aprendi. É o E. Agora é mais fácil. Você derruba o cara e eu dou a facanzada nele. E como que a gente vai fazer isso? O plano tá todo aqui. Ó, se a gente chegar confiante lá... Quem é que o Randall tá gritando na minha mecânica aqui? É só a mecânica? Vou mostrar. O cara tá mexendo. Tá maluco, cara? Você é louco? Não, meu Deus. Puta, vou ter que chamar o hospital, acho que nem tem hospital. Chama os bombeiros. Mas o outro também vai ter que ir também, não só ele. Não, aproveitar que vai virar da puta. Tu levanta disso aí, cara. Cara, você me tira daqui, cara. Vai derrubar ele, cara. Ah, matou! Pronto, aproveitar. Pronto, agora... Pera aí, agora deixa eu chamar o paramédico. Meu Deus, eu matei meu primo. O doidão aí me bateu, mano. Não fiz nada pra ele. Quem que te bateu? Esse doidão aí de moicano pelado aí, maluco. Esse que pegou o facão ainda em mim, mano. Fiz nada, tá ligado? Ah, então foi isso da treta. Então foi isso que ele tá falando pra mim da treta. Que eu acho que ele teve uma treta com vocês aqui. Mas o que ele veio falar aqui foi assim: os caras lá da favela queriam me pegar, né? E falou que queria pegar outros mecânicos também. Eu falei, pô, então a gente vai na favela resolver. Não vai matar todo mundo da favela e acabou, entendeu? Essa treta. Mas o que tem a ver, mano? Eu sou trabalhador no bagulho. O cara me agrediu aí de graça, mano. Cara, aí eu já não sei a sua história, entendeu? Mas assim. Pegou a machete e me deu só um só de graça. Mas você folgou? Você deu uma folgada? Não, nem falei nada. Nossa, que cara perturbado.
Pô, isso é mal. Nossa, que cara desorientado. Quando vier o médico aqui, eu vou falar pra deixar ele internado. Situação. Não tem médico, viu, gente? E agora? Aí, consegui usar. Aí. Para de usar, tá. Tá. Cara, tu vai ter que tentar usar essa porra. Tenta usar aí. Plínio. Cara, vou te falar que eu não consigo te soltar. Você matou o cara, pelo menos? Matei, matei. Passei a faca nele, cara. Você é doido? Cadê ele? Cadê ele? Tá morto. Ô, amigo, você é doutor? Eu sou. Cara, tu acha que eu tô precisando de uma ajuda? Eu não. Você tá vendo? Eu não tô de plantão, moço. Sou médico, mas eu não tô de plantão. Uhum. Eu vou chamar quando o Gabriel plantão, Monteiro, tá? Eu vou chamar o Gabriel Monteiro, tá? Ele é vereador do Rio de Janeiro. Ah, então você cata ele. Entendeu? E, e fala pra ele o seguinte. Deixa eu anotar teu nome, inclusive. Qual que é o teu nome? Você não precisa saber meu nome, você só precisa saber que Gabriel Monteiro está vindo. Gabriel Monteiro está vindo, amigão. Pra ele ficar bem esperto. Plínio! Oi! O cara aqui do hospital que tá te procurando, cara, falou que você deu machadada nele. Aí, tá aí? Ah, sim, eu não vou deixar ele fazer nada com você, que se ele vir aqui, ele vai ficar que nem o outro. Também tô achando. Olha ele aí, ó. É esse aí mesmo. Fala aí, Edu, já fala de uma vez aí que você quer. Pô, seguinte, tu me agrediu gratuitamente, pra que isso, cara? Hoje? Hoje ou outro dia? Não, agora. Ah, então você me perdoa aí, beleza? Ah, então tá tudo certo. Me perdoa, tá tudo certo, cada um pro seu roubo. Tá, a situação é a seguinte, que parece que você não ligou muito com os caras que tá atrás de você. Você quer pegar ele? Não, cara, eu quero pegar, é o que eu falei pra você. Ó, naquela hora que o cara virou e falou ali, ele chegou e falou assim, ó, esse cara é de uma favela. Eu falei, é o quê? Já puxei o facão pra ele também, já puxei o machado pra ele também. Aí ele virou e começou a falar que não era. Não, não é, não é, não. Eu falei, não é o quê? Não, que eu já tava louco ali querendo dar facada nos outros ali dentro da mecânica. O negócio é ficar sincero. Vamos na hora que você falar aqui agora, vamos lá agora pra gente cobrar esses caras. Quer ir lá na favela dos caras lá dar uma olhada? Você sabe onde é? Sei. Tá, eu só vou botar uns pneus aqui e trocar de roupa. Fica com esse carro aqui, ó. Fica com esse carro aqui. Tá vendo aquele motoqueiro abastecendo ali? Fica de olho. Deixa eu ver. É, médico, aí, ó, era bom ter sempre ter ficado de plantão, hein, cara. Se tivesse ficado de plantão dentro lá do hospital, não teria acontecido esse roubo. Deixa eu te falar uma coisa, a gente não é obrigado a trabalhar 24 horas, entendeu? Não, fique bravo. Dentro do meu não, horário. Não, fique bravo. Ó. Oi! Opa! Ó o trouxa aqui! Eu tava lá, ele falou que não tava de plantão e falou que não ia trabalhar, aí, ó. Falei que a vida cobra? Tô batendo a minha moto aqui. Ele tá bravo aqui. Tá chamando a polícia, tá bravo. Ô, amigo, dá um oi aqui, ó. Dá um aqui, ô trouxa. Ele não quer dar um oi. Ó, se quiser a moto de volta, tá falado aqui. Nome do cara é Pepino Rocheford. Se tu quiser a moto, vai ter que dar 5 mil no Pix. Como que é seu nome? Ele quer saber qual é meu nome. Ele tá achando que eu vou dar meu nome pra ele. Você sabe quem eu sou, né? Ele falou assim, eu sei quem ele é. Pelo que eu tô vendo, ele é um médico que não tá em plantão e é um otário que foi roubado. Fala que é o irmão da Paola Bracho. Paulo Plínio, ele falou que é irmão da Paola Bracho. Quem é Paola Bracho? Até se vocês puderem vir aqui, tem um mecânico de cabelo laranja e ele tá fazendo contato. É sério? O cara que roubou, tá passando contato dele, falando comigo, falando que é 5 mil reais pra devolver minha moto, porque eu não tava de plantão já. Eu vou matar ele, cara. Ele tá me dedurando aqui, eu vou matar ele. Fala pra ele que eu vou devolver a moto, sua carroça tá trancada aqui no posto. O cara quer devolver a moto. Ele não quer confusão, ele tá lá no posto de gasolina. Ele tá aqui, ó. Alô, X-Race, aqui, ó. Tá conversando aqui com alguém aqui. Ele tá falando de terremoto, deve ser a mãe dele chegando. Ele não quer não, Paulo, ele não quer não. Tô indo aí, pera aí. Tá, tô indo. Você sabe que eu sou irmão da Paola Bracho. Foda-se. Cheguei. Sabe, ele tá lá na mecânica. Ele falou que é irmão da Paola Bracho. Eu falei, quem que é Paola Bracho? Olha ele lá. Eu vou falar só uma coisa pra vocês dois. Tudo bem? Ou vocês devolvem minha moto. Que moto? A gente chegou no médico lá, ele não viu. Vamos ver o que ele tem pra falar. Eu também não vou ouvir. Vai, fala. Eu assim, ó, eu sou uma pessoa do bem. Eu sou uma pessoa honesta, trabalho no hospital mais do que minha obrigação em horas por dia. Eu tenho que cumprir 2 horas, ontem eu fiz 4, anteontem eu fiz 8. Tá aí, eu ajudo, tá aí hoje. Não é por conta que eu sou médico que eu tô pedindo, não. O que você fez foi muito feio e muito chato. Eu, como médico, não te atendo mais. Porque assim, nossa, agora eu tô saindo do hospital. Ele tá lascado. Eu tô saindo do hospital essa semana, eu tô pedindo minhas contas do hospital, por gente como vocês, que não sabe respeitar as pessoas, por não saber respeitar profissionais como a gente. O hospital tá sem pessoas.
O hospital tá assim, você chegar lá e fala, vou chamar o Gabriel Monteiro, meu querido. Se eu tiver, quero que vocês fiquem com a moto, pra mim não vai fazer diferença. Então por que, assim, que você falou isso tudo, cara? Não, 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 fica tranquilo, eu conheço o trabalho. Primeiro, ó, que, primeiro que eu liguei... O trabalho é zombar. Não é zombar. Eu liguei pro Gil Seleção. Não é um trabalho, é um estilo de vida. Eu pedi pra você devolver a moto, porque o que ele tava fazendo comigo era piada. Ligar pra uma pessoa que roubou minha moto, falar e ficar bem feito, você não tava de plantão, vai de plantão que você tem tua moto. Isso é ridículo, pra mim isso é ridículo, entendeu? Não foi desse jeito que eu falei. Eu falei que você é cargo da tua vida e que tu foi um otário. Não, mas peraí, eu vou ter teu tratamento ainda, né, cara? O Gil se lascou, né? Eu quero teu tratamento, seu médico. O Gil se lascou. Eu também quero. Não, mas ele vai sair semana que vem, pô. Ele vai sair semana que vem, já pediu a conta. Nem o hospital aguenta mais ele. Ih, doutor, eu não deixava. Vou me tornar a pessoa que eu jamais gostaria de ser. Mas a vontade não falta, entendeu? Ó, tá ameaçando? Não, não, ele é foda, ele é irmão da Paula Bracho. Eu vou chamar a polícia, porque você tá ameaçando meu amigo, peraí. Agora você aguarda que a gente vai bater um papo de legislação. Ele falou que conhece nosso trabalho. Ele falou que nosso trabalho é zombar dos outros. Eu acho que isso é um estilo de vida, zombar da cara desses otários, você não acha? Você acha que o meu trabalho é zombar dos outros? Não, ele acha. Se isso for verdade, é maravilhoso. Faça com os outros que não gostariam que fizesse com você. Ó, é o seguinte, a gente realmente viu realmente o que a gente fez de errado. E a gente queria falar pro senhor aí que foi totalmente errado o que a gente fez, né? E vamos continuar, porque a gente tem um lema, é o seguinte. Fala pra ele o lema que nós temos. Esse foi o lema. Esse é o lema. Vai demorar aí? É um Fusca, né, mano? Vai demorar. Como assim, é você? Você pegou ficha? Você pegou senha? Pelo quê, cara? Motor, freio, essas... Cara, você não mexe comigo, cara. Você me solta. Tô te falando. O negócio vai ficar sinistro pra você. Tudo bem, né? Você quer ficar me pegando? Pera aí. Aguenta aí que eu já tô voltando aqui, beleza? Vamos ver se tu é o brabão mesmo. Vamos ver se tu é o brabão mesmo. Ó o que eu faço no seu carro aí, ó. Ó o que eu faço no seu carro aí, ó. Pra você ficar esperto aí, ó. É pra quebrar mesmo essa bosta de carro, ó. Carro medíocre teu aí. Sai da frente do meu carro. Ó teu carro aí, ó. Ó lá, ó. Oi, então o carro vai precisar pagar muito. Tô te ajudando, mecânico. Eita. Ah, você tirou meu carro? Esse é o mágico. Que isso, não? Que isso, ele é o mágico. Você viu aqui, o cara guardou meu carro no bolso dele. Que coisa feia, botando o carro no cu, hein? É, cadê? Vai, cadê? Bota ele aí. Cara guloso, hein, cara. Vou te mostrar onde eu vou botar teu carro. Toma, calma aí. Cara, você vai ver, cara. Você não mexe comigo, cara. Ah, vai ficar me segurando agora. Ah, mas é. Você pode ser o presidente do FBI. Você pode ser quem for. Que sei lá, o polícia, socorro. Polícia, olha o que aconteceu. Eu tava aqui com o carro aqui, eu dei uma raladinha no carro dele. O meu carro tava aqui, ele sumiu com o meu carro. Você acha isso certo? Você é que... Meu querido, seu carro tá na garagem lá. Ah, então você vai me dar uma carona pra ir no garagem, então. Não, meu, não tem uma garagem aqui, eu vim. Opa! Ô, muito obrigado, doutor. Tamo junto, hein? Ele guardou o carro no bolso, né? Eu vou tirar o carro do bolso agora. Ele nunca mais vai pegar o carro de alguém na vida. Toma! E ó, pra você ficar esperto aí, ó. Bacana. E olha o teu carro como ficou aí agora, ó. Vai explodir agora, bobão. Sai, pô. Puta que pariu. Atropelou o cara, eu vou fugir, cara. Corre. Calma. Eita, o cara tá lá com uma arma. Bora, abre isso aí. Abre isso aí. Vai numa garagem. Tamo junto. Puta, esse carro tá vindo na maldade, mano. Vai, trouxa! Vem! Ah, agora não veio, né? Meu Deus! Ah, não, outro não, cara. Ah, não. Ai, outro aqui! Ah, meu Deus! Eu quero ver quem vai subir aqui com o carro, hein? Bora, sobe aqui! Um já foi! Ei! Quem vai ser o próximo? Toma. É, mais um! É, hoje tem dois trouxas enganado. Meu Deus, cara, como eu sou burro! Bora!
Bora, bora, bora pro hospital. Bora. Três trouxas enganados. Aí eu tô vivo? É, pô. Eu não me solto daqui. Eu não vou me soltar daqui. Pode tentar, tenta o que vocês quiserem. Oh, deixa eu entrar, não, ah, cara. Vai, vai, trouxa. Ih, fodeu. Ih, caralho. Vambora, vambora. Meu Deus do céu, meu Deus do céu. Ai, caralho, fudeu. Tá, bora. Mano, eu nem sei onde é a polícia, cara. Preciso da polícia. Manobra. Nossa. Eita, agora sim, hein. Tá, beleza. Bom dia, quero recrutar alguns cidadãos de vocês pra fazerem a minha proteção. Eu sou cantor de funk. Que você tá olhando aí, velho? Você tá querendo uma guarnição? Eu tô querendo uma guarnição. Olha lá, tá vendo? Ai! Eu falei. Você entendeu, moça? Eu sou muito cobiçado aí no funk. Você é rico? O sol tá te cobiçando, hein? Eu vou ficar até aqui na escada. Tô com medo desses caras aí. Isso aí é, ó. É fãs. Meu nome é MC Pepino. Quer ouvir um pouquinho da prévia? Quando eu comecei na favela, eu amo os pobres, levo cesta básica pros pobres. Tô sonhador, MC Pepino do Rodo. Sou sonhador, MC Pepino do Rodo. Fazendo turnê na Islândia, fazendo turnê na Angola. Sou o Pepino do Rodo. Pepino do Rodo. Consigo te indicar uma coisa. Pepino do Rodo. Essa é a mais leve. Se quiser que eu canta mais pesada. Putas me amam, elas querem me ter. Elas querem tirar minha cueca e chupar todo meu pênis. Eu adoro isso. As mulheres tô de Lacoste. Calma aí. Eu tô de Lacoste. Tô cortando crocodilo. Dentro do meu guarda-roupa tem um pântano. Todo mundo quer entrar dentro do meu guarda-roupa. Animal Planet quer filmar o que tem dentro do meu guarda-roupa. Guarda-roupa tem crocodilo, os crocodilos estão, são falsos, sou tudo comprado na Lacoste. Tá vendo? Curtiu, moça? Legal. É o pepino do Rodo. Essa daqui é a música nova minha, Porsche. Aí, ó. Por isso que eu comprei ela. Ah, não, pera aí. Essa daqui é muito pobre. Depois eu te chamo pra ir dar uma volta de Urus. Eu sei que você se amarrou no pepino do Rodo. Tá bem. Toma. Hoje vai ter show do pepino do Rodo. Pô, a gente primeiro precisa fazer as músicas, né? Tá. Música Porsche. Eu tô de poste, as mulheres querem aceitar no poste. Eu tô de poste. Pepino do Rodô. Pepino do Rodô. Dentro da minha garagem tem uma poste. Eu tenho perfume da poste. Automotivo de pobre. Tô na minha pananeira. Não é brincadeira. Tô na minha panameira e eu quero panameira. Eu tô na minha... Urus, as mulheres se excitam. Hoje eu vou urar. Eu do meu jeito, vou pegando todas as vadias. Boto na Urus e depois coloca a camisinha. Parar no DVD lá do Faustão. Lá vai rever o Reclames do Pipi. Urus de verão. Eu sou o pepino do Rodo. Elas querem sentar no Rodo. Todo mundo vai explodir daqui. Olha o pepino! Não, não explode, na moral. Não explode? Você vai ver o que eu vou fazer com você? Quais serão as suas últimas palavras? Não, por favor, pepino do... Qual a primeira regra antes de entrar numa cidade? Exato, o metagame. Hoje você vai sentir a regra do anti-RP. Vou mostrar pra você todas as regras hoje. Ô, dá um tiro nele aqui pra mim. Dá um tiro nele aqui, por favor. Aí, ó, tá vendo? Era pra ter dado primeiro, ó. É tão ruim ser funkeiro. Eu não aguento mais ser funkeiro. Eu não aguento mais ser funkeiro. Pepino do Rodo vai aposentar. Eu tô com muito fãs, mas os fãs, eles não são fãs. Só porque eu puxei apologia. Eu vou guardar o carro de todo mundo aqui. Gilson, posso ser teu produtor, Gilson? Meu Deus do céu, que desgraceira. Gilson. Tá, deixa eu ver onde que tem uma favela aqui. É só... Eita, o cara roubou o helicóptero? Ah, ele bateu o helicóptero! Que situação deplorável. Os dois paramédicos morrer, cara. Ah, mano, não, de novo não, cara. Ah, pelo amor de Deus. Nossa! Ô, manobra!
Isso, volta, isso. Vai ficar aí. É pra ficar aí. Nossa, eu vou capecar ele. Nossa! Ai, quase! Tranquilo, manobra, manobra. Olha o que vai ter. Corrida de morte, ó. Um já foi. Opa! Ai! Ai, meu Deus! Ai. Nossa, é aqui mesmo. Toma! Nossa! Manobra! Manobra! Ainda batei, batei! Essa daí foi da hora, essa foi da hora. Manobra, manobra, manobra. Só foi uma lapada. Toma, pareceu Transformers. Ó o outro Transformers aqui, ó. Toma. Cara, com um carro eu tô fazendo tudo isso. Toma. Matei. Pronto, agora eu posso ir em paz lá na favela. Ufa. Ih, caralho, fodeu. Opa, meu bom. Opa, beleza? Beleza? Tô querendo fazer um show aí. Meu nome é MC Pepino do Rodo. Um show aí. Eu gosto, tipo assim, como eu já vim de muita comunidade pobre, entendeu? Uma comunidade da favela aí, eu tava querendo fazer um show, né, aqui que eu vou cantar e tal. Dá pra vocês arrecadar um dinheiro com a galera que vem, entendeu? Só quero fazer o dia da galera aí na comunidade aí. Todo mundo conhece minhas músicas. Putas gostam de me mamar. Pepino do Rodô, elas vêm, elas gostam de ficar comigo. Olha essas putas, são os bandidas. Eu tô lá acostado, cheio de Moncler, de Moncler. Essa só foi a prévia. Gilson, você lembra de mim, Gilson? Acho que é um... Puta merda, Cascão, como que eu vou esquecer do Cascão? Claro que eu lembro de você, mas você não me ligou, Cascão. Ele sempre tá aqui. Pera aí, Gilson. Não tem nem como eu sair daqui, eu vou ter que esperar mesmo. Eu tô indo embora, tá, Cascão? Não, me espera aí, Gilson. Cebolinha, tô indo, eu vou sair agora, eu vou sair agora. Tchau, fui, tô indo embora, tô indo embora. Não, Gilson, você fica aqui, Gilson. Não, eu tô indo embora, Cascão, tô indo embora. Não, Gilson. Eu vou embora, Cascão. Eu vou embora. Gilson, por favor, Gilson, me espera. Eu vou embora. Gilson. Olha a favela lá que eu não vi ninguém lá. Quem, da favela? Não, Cascão, eu tô falando com o outro aqui, Cascão. Pera aí, Cascão. O quê? Pera aí, Cascão. Caralho, Cascão, pera aí. Tchau, doutora. Tchau, Cascão. Volta aqui. Tchau, Cascão, tchau, Cascão. Bora, gente. Eu não vou aguentar esse moleque. Cadê o Caveirinha? Pô, Caveirinha não sumiu, sei lá, cadê? Eu vou convocar o Caveira. Ah, que isso. Alô? Opa, Gilson, olá. Quem é? Opa, Gilson, aqui é o Caveirinha, rapaz. Onde você tá, Caveirinha, que eu vou te buscar? Tá dando fuga de polícia. Ah, é? Já deu? Eu vou te ajudar. Pera, eu vou te ajudar. Onde você tá? Manda a localização, manda a localização pra mim, agora. Eu tô aqui no esgoto. Manda a localização, manda a localização. É só sair. É só sair e entrar. Sai, entra. Bora, Caveirinha. Entrar nesse carro aqui vai morrer. Não vai, vocês não podem atirar, a gente tá armado. É lei. É lei. Código. Não. É blindado, é blindado. Tá bom, vou mandar, tô vazando. Caveirinha é burro. É, esse cara foi burro. Meu Deus, por que eu só me fudo quando eu vou tentar ajudar alguém? Era pra ele ter entrado. Vira advogado dele? Eu viro, eu faço questão. Ah, mas eu viro advogado dele com certeza absoluta. Eu vou botar mais pena nele. O tanto de pena que eu conseguir botar nele, só pra ele aprender a entrar dentro de um carro. Quando alguém pedir pra entrar no carro, ele vai entrar. Ah, puta que pariu. É de fuder isso, né, cara? Porra, DM, filha da puta. Eu vou entrar dentro dessa loja. Eu quero uma Ferrari ali na frente. Você tá escutando, DM? Eu desejo uma Ferrari ali na frente. Agora eu vou sair, né? Não vou olhar. Ó, me entregou. Não, me dá uma carona. Ah, tá, beleza. Ah, tu vai me roubar, gente. Não vou te roubar, cara, eu tô longe da tua moto. Cara, eu tô aqui parado, cara. Pode pegar a moto, cara, pode pegar, eu não vou roubar, não. Eu te deixo lá na garagem, só não... Mas é isso que eu quero, aí, ó, pronto. Tá vendo? Toma! Ixi, é o Cascão. Alô? Opa, entendeu? Eu tô sendo preso aqui, advogado. Você pode vir aqui e resolver isso? Tô indo aí. Ah, aí sim! Ah, mas não tá aberta, cara! Ai, o Cascão, corre do Cascão, foge dele! Opa!
Vem aqui pra frente, aí tá aberto. Vem opa, cá pra frente. Claro, com certeza. Qual que é o seu nome? É, advogado, sabe? Meu nome? Pode me chamar de Pepino do Rodo, advogado formado na Estácio EAD. Você tem alguma sala mais reservada pra gente conversar, né, sobre os meus dois clientes aí? Pode conversar aqui mesmo. É bom um lugar reservado pra conversar, não, tá, né, pra gente advogar. Aqui. Vem cá, policial, não. Vem cá, tranca aí, vem cá. Vem cá, oficial. Eles estão achando que eu vou matar eles, eu não quero matar ninguém. O senhor advogado. Tem OAB, por acaso? Com certeza. O senhor tem registro pra trabalhar de oficial, de polícia? Então vamos conversar, é um... né, uma sala, tá, porque tá... Não se conversa na frente dos clientes, clientes, policiais, né? Eu quero conversar com vocês pra entender o que aconteceu, entendeu? Pra eu defender a minha parte. Qual o seu QRA, só pra gente começar a conversar, só pra eu entender com o que eu tô falando? Terceiro sargento, Nicolas Zoe. Certo, Nicolas Zoe. Então, tem uma salinha aqui do ladinho aqui, não? Algum lugar mais reservado aqui? Acho que aqui dá, não tem problema, não. É, os caras não vão desenrolar, cara. Puta que pariu. Eles precisam de mais alguma coisa? Não, nada não. Valeu. Ô, Gilson, por que você engordou? Cala a boca, Cascão! Escuta! É o seguinte, nós vamos comprar duas facas, nós vamos passar todo mundo que tá dentro daquela delegacia, você entendeu? Entendi. Você entendeu? Entendi. Na hora que eu falar já, você vai sacar o canivete, entendeu? E a gente vai matar o cara pra gente salvar os dois. Você entendeu a parada? Nós dois. É isso. Não dá, não tem dinheiro. Toma adaga aqui, Vamos conversar com eles, entendeu? Vamos ali no pátio. Tudo choque. Tá ali parado, tá vendo? Ó, aquele ali parado, ó. Eu vou parar lá do lado dele, vou te deixar. Vai lá. Eu vou no da freio, eu vou no que tá lá dentro, vai. Bora. Vai, vou no que tá lá dentro, vai. Tem três ali. Vai, cara, esfaqueia! Cara, eu vou esfaquear você. Toma! Agora eu vou ter que advogar pra três pessoas. Calma. Meu Deus do céu. O Jesus. Mata ele, meu Deus! Eu fui tentar chegar atrás dele e deu errado. Opa. Ô, seu mecânico. Opa. Oba, dá um conserto aí no meu carro aí, na moral. Faz a boa pra mim aí. Nossa. Vai ficar quanto isso aí, mecânico? Quanto vai ficar esse conserto aí? 3 mil, tá? Opa, beleza. Pera aí, oficial. Cada um tem sua vez, tá? Cheguei primeiro, tá? Por favor, se ponha no seu lugar, tá? Policial, sabe quem é ele? Tem que falar direito com ele, hein? É, ele ofendeu a autoridade, hein? Prende ele, oficial. Isso, ah, tá... é machão isso aqui, gente. Se eu fosse vocês, seus oficiais, eu prenderia ele agora. Posso prender ele pra vocês? Eu sou bom nisso. Qual é o seu nome? Jus Eletropau é agora. Toma. Ah, filho, hoje você vai ser preso. Se a polícia falou, eu sou totalmente a favor da polícia, cara. Para aí. Para aí. Oxe, regra da polícia, reclama com eles lá. Oxi. Ah, ok, parou. Vou virar da polícia hoje. Bora que eu sou bom, eu sou canine, eu sei cheirar. Vamos lá no departamento policial. Quer conhecer lá? Vamos, eu sei cheirar. DP. Desliga a luz de Natal. Aqui é o presídio? Não, aqui é a DP. É aqui então que vocês ficam. Parece o Tobias Jaguar. O cara vai ter recrutamento hoje aí da polícia? Eu sou bom. Posso montar, só que o recrutamento demora. Não. Você pode me levar, me mostrar como que funciona, bota eu pra farejar. Eu não vou ter nada, só um taser. É, eu vou fazer o seguinte, vou te adicionar como recruta, e aí eu vou passar o fardamento pra você como aluno e você segue como P2, positivo? Tá, beleza. Posso parar aqui, oficial? Ah, é São Paulo? Eu sou uma DP. Sou eu. Ah, positivo. Eu vou puxar recruta. Seu ID aqui e aí eu vou adicionar você como recruta. Opa, claro, adoraria. Tu tem experiência na polícia aí? Tenho, manjo, sou bom. Você é bom em perseguir? Não, eu era bom na milícia, onde eu pego gente que usa droga, certo. Eu pego as drogas pra mim, faço caixa 2. Aonde tiver, onde tirar coisa pra mim, eu tô fazendo. Ele que é o capitão que foi contratado? Não, é recruta. Eu não passo em cima da hierarquia, sabe? Eu sei respeitar muito. Vamos lá, vou te passar o uniforme positivo. Tá, positivo. Gangue da Nike. Ganhei um tênis novo da Nike, todo branco. Melhor tênis que já tive. Minha mina tá mais bonita agora. Vamos. Quer fazer um recrutamento? Você quer fazer um recrutamento? Depende. De todo mundo que quiser participar do recrutamento. Eu posso liberar o recrutamento. Só que é o seguinte.
Só tá liberado o comando de bater a partir do que eu falar, tá? Eu sei que você vai usar muito esse... Eu acho que você não vai usar nem esse comando, você vai usar o comando de matar. Eu não sou comandante não, mas a gente vai ver os alunos que vão, né, que vão comparecer aí pra esse recrutamento maravilhoso que vai ter da polícia, né? Eita, tem tiroteio na praça. Oxi, calma, calma, o recrutamento pode esperar. Vamos, pessoal. Ô, pistola. Bora. Corvette. Atira primeiro, depois conversa ou sem atirar? Não, sem atirar, né? Qual rádio? 911. Não tem o rádio. Vamos passar numa loja de departamento pra comprar o rádio. Positivo. Vai lá. Valeu. Trap tático. Ai. Peraí, a gente conversa com ele? Não, não vai ter conversa, Não tem conversa com ele. Cuidado, comando, cuidado. Como que eu saio de trabalho? Como que eu saio de serviço, comando? Entra lá na DP. Meu Deus, você tá de brincadeira. É certo que tá na DP? Tá. Entra aí e aperta na digital. Caralho. Olha que da hora. Só bora. E se caso a gente matar pobre? É, depois eu que tomo. Não, mas a gente desova. Esse prédio aqui, ó. É moto de um vermelho. Olha atrás, para. Esse cara tá saqueando. A moto saiu do vermelho. Se você tivesse parado antes, se ele tivesse andado, eu teria matado ele. Ó, eu vou chegar de taser e você já mata, entendeu? Ou algema, chega de taser ou algema. Passa a visão, tropa! Ah não, isso aqui é dos nossos. Para aqui. Vamos indo. Muito tiro! Eu não tenho taser. Eu quero taser. Aqui, ó, comando. Ah, aqui, cadê taser? Tem possível radiante aqui, ó. Que é bem Gilson, estão te chamando aí. Eu tô percebendo, eu tô fugindo deles mesmo. Eu tô fugindo deles. Aqui em cima! Em cima da onde, Gilson? Não, eu tô indo, eu vou ir! Matei! Boa! Aí, ó! Trouxa! Boa, recruta! Boa, aí, cara! Matar mais um vai ser o padre, hein? PVP, você é MVP! Pode dar tiro. Um ali tomou uma bala sem. Tem paraquedas, no 3 a gente vai. Eu vou de guarda-chuva. Ô, minha viatura me pega. Deu certo. Tem como socorrer o amigo aí, mano? Nem tava envolvido aí no bagulho. Eu sou SAMU ou sou policial? Eu vou fazer uma pergunta. Eu sou SAMU ou sou policial? Você vê que essa toda ignorância tua mandando... Não, eu tô aqui embaixo aqui discutindo com o trouxa, achando que eu sou SAMU aqui, pedindo pra eu salvar a vida de um cara aqui. Eu acho que esse cara é bandido, hein? Tá aqui, ó. Vermelho aqui, ó. Tô fugindo. Opa, vou entrar no Corvette. Amo vocês. Eu tô querendo dar cunha nas comunidades. Fala aí, onde que é? Que nós vai? Ah, onde você quiser aí. Quer fazer o recrutamento? O bagulho vai ficar sinistro de fazer o recrutamento. Ó, todo mundo, assim que terminar a ação, por gentileza, direção ADP, vamos montar o recrutamento. Protege o Gilson, todo mundo de fuzil pra quem entrar. O que é isso aqui embaixo? Vai lá na frente lá. Como eles entraram aqui dentro? Não tinha que passar lá pra frente? Eles estavam tudo aqui dentro já. Tá todo mundo lá já? Um de cada vez. Um de cada vez aqui dentro pra gente conversar sobre o recrutamento. Na frente da águia aqui, ó. Vamos ver. O que esse cara aí tem pra oferecer? Que isso? Ih, que porra é essa? Comandante? Vamos ver, vai. Qual é teu nome aí? Fala. O meu? Não, o meu. Vitor Malbec. Vixe, que Deus. O porquê que a gente deu... Você sabe as regras básicas da polícia? Positivo. O que é AP? Na escuta. O que é BCT? Não sei. DST? Não sei. PQP? Puta que pariu. Boa. FDP? Esperta da puta. Boa, porra. BCT? HIV. Se permanecer calado, tudo e qualquer coisa que você quiser vai ser utilizado contra você no tribunal. Você tem direito a uma ligação com um advogado. O quê? Que é isso? Fala pra mim o código 0. O 7. Código 0 de patrulha? Sim. Ele manja, filho! 0 é iniciando ou terminando patrulhamento. 1 é baixo risco. 2 é médio risco. 3 é alto risco. 4 é quando o local está limpo. 5 é quando está liberado o disparo. 6 é quando está investigando o local. E 7 é quando a unidade é especial. Cara! Positivo. O comando. Não é normal uma criança saber disso, não. Nesse quick. Ah! Tiron, é o seguinte, você tá andando pela rua, entendeu? Normal, fazendo sua patrulha, né? Você vai falar em código que exatamente o que eu vou falar aqui pra você. Posso mentalizar F8 aqui só pra anotar? Não, cria vergonha na sua cara, rapá. Quer anotar o quê? Ó, é o seguinte, isso aí é cola. Você tá vendo um carro, uma Akuma vermelha, com dois indivíduos armados, com camisa do Corinthians. E a placa é DST6969. Eles estão fugindo diretamente pra praça. Como você vai passar isso na rede? Não sei, eu me esqueci.
esqueci o que, que você falou. Essa tem que prestar atenção, né, cara? Porque... Vamos lá, uma Akuma vermelha fugindo com dois indivíduos com a camisa do Corinthians com a placa DST6969 em direção à praça. Centrante, sendo perseguição, uma Akuma vermelha com dois indivíduos do Corinthians sentido no QTH da praça... Os mesmos possivelmente estão armados e não me esqueço. E o quê? E o quê, Vitor? E o quê? Que eu me esqueci, cidadão. Cidadão. Cidadão, não. Cidadão. Cidadão. Polícia Federal, cara. E a gente é o quê? É mesmo, a gente é o quê aqui? É polícia o quê? Eu acho que ele tá aprovado pra próxima fase. Fica na filinha ali, ó. Fica lá do outro lado, lá. Já traz o outro. Já traz o próximo. É muita gente que tá lá fora, porque se for muita gente, a gente já vai... Se o cara falar certo... Tem 100 pessoas ali. O quê? Tá de calma. Sério? Deixa eu dar uma olhada, deixa eu dar uma olhada. Eita porra. Meu Deus. Se apresenta aí, se apresenta. Sou Pirupiru Games, já fui da Marinha, já fui piloto do Águia da 13ª... CV, TCP, já fui? Não, só fui do CV mesmo. Que? É, não sei, esse aí acho que não, hein, gaguejou. Não, só passa que não gaguejou. Reprovado. Que eu sou capaz, sou o que o senhor quiser. Tá bom, então, ele vai ser o xerife, então. Prazer, que é o Gabriel, tá? Gabriel. Reprovado. Pra matar esses rapazes aí que fica de zoeira. Ah! Rapaz! 110 pessoas lá. 110 pessoas lá embaixo? Galera, recrutamento foi cancelado. Infelizmente, não. É mesmo, o recrutamento vai ser eles subirem a favela e dominar a favela. Caralho, eu sou um gênio! Vai ser a maior operação de bans. Bora. Baixa esse helicóptero, Meu Deus do céu, que desgraceira. Calma, meu Deus. Ixi, vai matar, vixi. Tá matando tudo. Abaixa aí, Paulo. Vambora, Paulo. Meu Deus, que desgraceira. O cara tá aqui dentro ainda, ele aí. Pai, eles invadiram a favela lá na mão lá, cara. Bota todo mundo pra invadir a favela lá pra gente ver o que acontece. É qual que é a favela da barragem, né? Meu Deus, eu quero ver. Vamos ficar vendo só aqui de cima. É mesmo. Se a gente separar em dois grupos, né? Os que sobreviverem é recrutado. Sim, os que ficar vivos. É, os que ficar vivos recruta. Aí esses dois grupos vão contra. Quem sobreviver é recrutado. Do malvadão. Que isso? Que isso? De onde que saiu aquilo? Ô, virou sambódromo, é? Que isso? Invade a favela e quem sobreviver será recrutado. Meu Deus do céu, que desgraceira. Imagens. Cara, é lá em cima, os caras estão tretando na rua, cara. Cadê? Meu Deus, os caras se bateram, olha lá. Vai pra essa favela que eu marquei no mapa aí, que é a favela onde tem mais pessoas. Pelo menos hoje já falei meu dia. Tamo junto. Oi, Toled. Que isso? Paulo! Relaxa, galera, é o novo método de invadir. Não, da hora. Curti. Ai, caralho. Aquilo ali é polícia? Não é polícia, cara. O cara tá com a porra da macaxa. Meu Deus! É mais fácil virar e fazer um baile, pelo que eu tô vendo aqui. Porque ele não tem nada pra invadir. Vou fazer o baile. Morre. É o baile. Vamos pro baile. Eita. Já avisa aí que é bailão no jacaré, tá bom, pai? Quem tá feliz aí? Matei ele. Tira aí, deixa o outro aqui. Quem tiver no meio eu vou matar, começando. Toma, 1, 2, 3, 4. Cadê? Quem mais vai ficar no meio nessa porra aqui? Vem cá, MD Chef. Vai lá, MD Chef, fica aí no meio. Esses dois que vai ficar no meio, tô escutando? Aí, beleza, então os dois vai ficar no meio aí, pronto. Bota o beat aí. Puta que pariu, cara, vocês é muito desorganizado, cara. Pausa todos aí. Não sei. Evento cancelado. É, o som tá vindo daqui, quem não foi também vai levar. Quem não foi também vai levar, toma, vou te mostrar, toma também. Não, esse aqui é de boa. Toma também, evento foi cancelado. O evento tá cancelado, os caras roubaram a caixa de som. Olha isso aqui não é deles. Pra fazer merda é um segundo, né, cara? Que situação desagradável. Só queria cantar, mano. Cara, Gilson. Eu também. Faz aqui rapidinho, bota o beat aqui rapidinho. Mas não tem beat mesmo? Não, vai com o beat, bota o beat rapidinho. Ah, vocês também não querem fazer o que eu tô pedindo? Agora vocês vão levar. Ah! Meu Deus! Sai daqui, ele vai explodir! Esse cara vai explodir! Sai daqui que esse carro! Sai!
Toma. Vem de bocão. Mano, que caos é esse que tá acontecendo? Que caos é esse, cara? Eu não queria fazer isso. Meu nome é Jorge Manassaco. Deixa eu entrar nesse carro, deixa eu entrar nesse Skyline. Deixa eu entrar nesse Skyline, pelo amor de Deus. Abre esse carro, Távio. Abre esse carro, Távio. Vai embora, Távio. Sai daqui o mais rápido possível. Sai daqui o mais rápido possível, pelo amor de Deus, cara. Eu só sei que o nome dele é Jorge Mambassaco. Cuidado, não, calma, calma, sou eu. Meu Deus, meu Deus. Meu Deus, mataram eu. Tá, foda-se, eu vou entrar. Não vou não, tem muito carro aqui. Cadê o Paulo? O Paulo abre pra eu ver onde tá o cara, pra eu visualizar, pra eu entrar depois. E aí? Tu vai na frente, eu vou atrás de você. Tá, vambora. Vai. Dá pra ver saber. A gente tá. Eu vou roubar esse carro. Vem pra cá, vem pra cá. Vem pra cá, Paulo. Pra cá, Paulo. Vem, Paulo, vem. Entra dentro do carro, Paulo. Cadê, cara? Entra dentro do carro. Oh, mas eles nem perceberam que a gente veio. Oh, dá pra entrar por aqui. Dá pra entrar por aqui? Ali na frente. Logo ali na frente. Opa. Bora. Boa. Tá, beleza. Tirei o carro deles pra eles não ter como voltar. Presta atenção no que eu vou fazer. Eu vou tirar todos os carros dele e jogar na água. Porque o carro, quando ele vai no... O carro, quando ele tá na água, ele queima. Mesmo sendo elétrico. Tá. Ih, caralho, deixa eu te vir. Não, entra aqui. Entra. Deve ser sete tela. Vem cá. Toma! Caramba, é, cara. Não, já não tinha Paulo, tinha ele. Não tinha ele aí. Já deixa eu ver onde tem outro aqui dentro. Aqui, cara. Ah, não dá. Dá sim. Janela aí, não atravessa não. Eu percebi. Essa porta aí não abre não. Meu Deus, cara. Bota a cara. Bota a cara, seu maluco. Eu vou entrar aí dentro, cara. Eu vou entrar aí dentro e vou matar todos vocês. Nós estamos em 10 aqui fora, malucão. O que você tentar com nós aqui, nós vamos atirar em você aí dentro, maluco. O que, maluco? Sai daqui, maluco. Sai você daqui, você tá no meu espaço, cara. Eu que aluguei. Eu vou dominar aqui, eu tô foda-se. Eu vou te mostrar a dominação que eu vou fazer nessa tua moto aqui, ó. Ó, só o início do que eu vou fazer com você, ó. Presta atenção que eu vou fazer com você, depois eu vou jogar seu corpo lá na água. Ô, vê aí, Paulo, ô, mira ali, Paulo, pra ver se os caras tá vindo. Porque assim... É, olha, ó, o que eu tô fazendo com a tua moto, ó. Ó, o que eu tô fazendo com ela, ó. Ó, a gente faz o seguinte, a gente entra lá pro... Vamos entrar lá pela frente. Aqui tem item, tá? A frente tá indo pelo trás, né? Tá, beleza. É mais a... Ah, lá na frente, ó, o Randola. Não, cara, não. Onde? Não, aqui, ó. Ó, tá bem aqui nessa reta. Agora eu não sei. Ah lá, ó, tá mirando lá pra principal, tá vendo? Não atira não, que eu não sei se chega. Acho que não chega. Tá vendo? Aí, ó. É mesmo, ó. Só tem ele, vambora. Só tem ele e uma mulher lá dentro, ó. Meu Deus do céu, cara, eu tô com medo achando que tem 15 lá dentro. Ah, pelo amor de Deus, cara, eu tô achando, meu Deus, eu tô achando que tem a Renka lá, tem a família dele inteira. Paulo, tá me escutando? Tá me escutando, Paulo? É um problema, então em 3, a gente em 2. Meu Deus. Esse é o Paulo? Tá, tem 2 que eu vi. Tem 3, Paulo. Tem 3 lá. Ó, tem um logo aqui na frente, tá? Toma cuidado. Tem um outro lá na pontona. Tem um logo atrás desse container, se eu não me engano. Cara, pega aquele carro deles ali e sai andando, desvirando pra cá que eles vão abrir em você. Você entendeu? Não. Pega o carro deles ali e entra aqui dentro com o carro deles e sai coisando aqui, ó. Pinoteando. Eles vão abrir pra você. Na hora que eles abrirem pra você, eu vou abrir neles. Caralho, Paulo. Atira nesses caras, Paulo. Não vai mesmo. Puta que pariu! Matei um, Paulo! É tu, eles vão. Vai! Vai que eu tô mirando! Matei um! Matou os dois, mano. Não matei não, tem mais um lá! Matou dois? Não matei, tem mais um lá! Cara, tem dois mortos! Eu matei os dois? Tem o cara aqui, Paulo! Matei os dois! Caralho, eu matei os dois! Meu Deus, é muita gente. Ah, aqui não vara. Boa, é que aqui não vara, ó.
Vem, vem. O que eu vou fazer aqui é totalmente arriscado, ó. Beleza. Ai, ai, se eu subir aqui dá pra pegar a visão. Oxi! O cara apareceu ali do nada! Pushing my limits, I know. Baby, don't worry, just tell me I'm worthy. And know in your soul that I love you the most. If they bother you, I'll turn them to ghosts. Mad that I'm counting my minutes, I get it. I move in a hurry, this life can be short. Learned that when I had to bury my friend, wishing that nightmare would come to an end. Woke up, I'm living it over again. Since then, I do not bother to plan. Since then, I do not fucking pretend. Since then, only got harder to stand. Pra trás de sensualismo. É tanto pelo telefone.